Fala, torcida do Fogão! Fala, galera! Bom dia para todo mundo! Sejam bem-vindos ao canal do Anderson Mota. Vamos falar bastante de Botafogo, de futebol e regatas, galera! Cara, que coisa maravilhosa! O Grêmio vence o Palmeiras ontem. A vantagem continua de 7 pontos e hoje o Botafogo joga contra o Corinthians. É aquela vitória para dar paz, para dar tranquilidade, claro, para abrir uma vantagem de novo de 10 pontos, que uma vantagem seria gigantesca, né? Porque o Botafogo já está na 24ª rodada do campeonato, mas seria uma vitória para trazer tranquilidade, trazer um pouco mais de paciência para a torcida, menos ansiedade. Cara, eu acho que hoje o Botafogo pode voltar aos trilhos. Botafogo e Corinthians, nós vamos falar isso tudo agora aqui no canal do Anderson Mota. Meus amigos, muito obrigado pela moral, muito obrigado pelo carinho. Se inscrevam no canal, me ajudem a chegarmos a 35 mil inscritos. Tô tentando chegar ainda esse mês, beleza? E deixa o teu like. O teu joinha é através do teu like que mais botafoguenses conhecem o conteúdo do canal do Anderson Mota. Beleza? Me dê essa moral. Ó, com 3 derrotas seguidas na temporada, o Botafogo tenta se recuperar e voltar à calmaria de líder isolado, encarando o Corinthians hoje, nesta sexta-feira, pela 24ª rodada do Campeonato Brasileiro, às 20 horas, na Neoquímica Arena, em São Paulo. É uma oportunidade de ouro para o Fogão abrir 2 dígitos de vantagem na ponta, visto que o vice-líder perdeu para o Grêmio ontem em Porto Alegre. E a distância está no momento em 7 pontos. Agora é o Botafogo fazer sua parte contra o Corinthians. Bruno Lage, né, vem sendo criticado pela torcida, muito criticado. Algumas críticas eu não concordo e outras eu concordo, tá? Sim, tem o time todo à sua disposição, todo. Né? Quem sabe aí ele coloca o Tietê mais para o lado direito, ou então ele continue com o Júnior Santos, não mude o sistema de jogo. Ou então faça uma mudança para tentar fortalecer o meio campo. O goleiro Perry vai para o jogo normalmente. Prestem atenção, meus irmãos de camisa. O Corinthians, o adversário ainda não sabe se usará os titulares ou poupará a equipe em virtude do primeiro jogo. Luxemburgo relacionou todos os principais jogadores, visto que o clube está apenas a 3 pontos da zona de rebaixamento. Bruno Mendes e Gil voltam a ficar à disposição. Galera, vambora. Equipe do Botafogo. Lucas Perry, Di Plácido, Adrielson, Vitor Cuesta e Marçal. Marlon Freitas, Gabriel Pires e Eduardo. Tietê, Vitor Sá e Tiquinho. Pode acontecer de não jogar o Tietê, jogar o Júnior Santos. Tem essa dúvida ainda. Mas, cara, se jogar o Júnior Santos é um sistema de jogo. Se jogar o Tietê é outro sistema de jogo. Não fiquem pensando que um vai fazer a mesma função do outro. Não, é diferente, tá bom? Corinthians, pessoal, não temos uma escalação oficial. Temos uma provável, porque o Luxemburgo simplesmente não falou. Então, Cássio, Bruno Mendes, Lucas Veríssimo, Gil e Matheus Bidu. Gabriel Moscardo, Maicon, Juliano e Matias Rojas. Beleza? Wesley e Yuri Alberto. Aqui não estaria o Renato Augusto, tá? Pessoal, independente do momento do Corinthians, o Botafogo tem que jogar com inteligência, tá? Como eu falei ontem, foi muito importante essa derrota do Palmeiras. Já parou para pensar se o Palmeiras ganha ontem? Como que o Botafogo ia entrar pressionado nesse jogo? Cara, a perna ia pesar. Agora não, agora o Botafogo entra mais tranquilo. O Botafogo sabe que tem tudo para ampliar a sua vantagem. Se empatar, ganha mais um ponto, faz 8. E se ganhar, faz 10. Claro, só para lembrar, enquanto no próximo final de semana, o Bragantino, né, o Palmeiras vai enfrentar uma batalha com o Red Bull Bragantino lá em São Paulo, onde que o Palmeiras vai estar entre o jogo do Boca Juniors e outro jogo. Então, provavelmente, o Palmeiras vai ter que se sentir obrigado a dar uma segurada nos seus titulares, acredito eu.
O Botafogo vai ter uma semana de trabalho para enfrentar o Goiás em casa. Então, o Botafogo pode ampliar ainda mais sua vantagem. Meus irmãos de camisa, na boa, pensamento positivo, vai dar tudo certo. Se Deus quiser, hoje, iremos curtir uma boa vitória do Botafogo. Deixa eu fazer um convite para vocês. 6:30. 6:30 da noite, pré-jogo aqui no canal do Anderson Mota. Quando acabar a partida, pós-jogo, espero todos aqui. Me dê essa moral, se inscrevam e deixe o teu like. Grande abraço, saudações alvinegras e ó, fui! Aquele abraço, galera!